Olá, o meu nome é Beatriz Cardoso e eu venho de Portugal. E este é o meu segundo ano a estudar na Royal Ballet School. O que eu gosto mais acerca de estudar na Royal Ballet School é poder ter a oportunidade de aprender com professores incríveis que nos ajudam a melhorar enquanto bailarinos e pessoas. The International Online Associates Program Portugal é uma ótima oportunidade de ter aulas online com a Royal Ballet School e com os melhores professores, e ficar assim a conhecer como é que eles ensinam os seus alunos. Não percam a oportunidade de se inscreverem hoje.